E aí, gente, tudo bem com vocês? Começando esse vídeo com o cabelo já molhado. Acabei de hidratar ele, lavar, porque ele estava muito duro, seco, sem hidratar. Vou mostrar pra vocês alguns produtinhos aqui que eu tô usando e vou finalizar ele também com vocês, porque eu estou me arrumando para quê? Para trabalhar, tá bom? Então fica aí, me acompanha, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal, tá bom? Ative as notificações e simbora comigo ajeitar esse cabelo. Bom, o shampoo que eu lavei o cabelo hoje é um shampoo que eu tô usando faz uns dias, já faz um mês mais ou menos. E eu tô adorando esse daqui, esse kitzinho da Mandy. Ai, gente, olha minha unha, pelo amor de Deus, tá laranja, porque realmente eles são laranja. O cheiro deles é muito gostosinho. E eu gosto de shampoo que dá aquela sensação de hidratação no cabelo. E esse daqui, na verdade, esse aqui faz tempo que eu tenho. Eu comprei eles faz muito tempo, vou deixar aqui no link pra vocês o vídeo de comprinhas que eu fiz. Faz uns 5 meses que eu comprei esse shampoo e tava guardado. Usei eles hoje e também usei a máscara deles. Eu gosto bastante da consistência e ela é vermelhinha, porque esse kit, na verdade, é um kit pra cor, né? Da coloração, ó. O cheiro não é aquelas coisas, mas o resultado é muito bom. É esse creme aqui que pinta as unhas, que não tenho paciência de pôr a luva, então fica tudo vermelho. E aí eu sempre faço misturas, porque eu sou assim, né? Eu gosto de fazer mistura, porque senão eu acho que não dá potência, né? Ó, eu usei esse aqui agora. Eu tô usando ele, esse da Novex, iogurte grego. Eu gostei dele, mas ele é um creme muito consistente, então ele... Eu acho que ele é pra cabelo já hidratado, ó. Ele é bem consistente, ele não cai, nem derrama. Tipo, não é igual um Scala, que é líquido. Mas ele deixa o cabelo bem encorpado e eu gostei bastante desse aqui. Comprei, acho que no Atacadão, paguei 13 reais. E também fiz uma misturinha, como meu cabelo tava muito, tipo, muito áspero. Ai, tava ruim de pentear, eu misturei esse aqui da Scala, que esses da Scala aqui... Inclusive, esse eu torei da minha irmã, que ela usa, ela tem cabelo cacheado e ela usa muito Scala. Muito cheiroso. Eles são mais líquidos, né? Então, pra desembaraçar o cabelo, fica bem melhor. Então, usei esses três cremes, fiz a mistura e usei esse. E agora, né, tirei a hidratação, vou secar o cabelo. E eu uso também, deixa eu pegar aqui. Eu acho que eu já mostrei pra vocês, mas eu uso esse Glow Hair aqui, da Deluxe, que é um protetor térmico. Porque eu vou secar o cabelo, porque eu não estou fazendo progressiva. Faz uns meses já que eu não faço, então eu gosto de dar uma secada nele com o secador, porque senão eu fico parecendo um leão. Então, bora lá secar esse cabelo. Terminei de secar, como vocês podem ver, estou parecendo um tomate. Gente, como fico rosa, essa cor de cabelo me deixa muito rosa. Não sequei totalmente, ele ainda tá um pouco úmido aqui atrás, mas... Aí, é só pra tirar mesmo bem o excesso de água. Ó, eu tô sem fazer progressiva, deixa eu melhorar aqui pra vocês. Aí. E a minha raiz já tá grande. Ó, a minha raiz, ela já tá... altinho. Dependendo do dia, eu não gosto de usar chapinha, eu não gosto. Então, quando eu seco ele e finalizo... Eita, WhatsApp. Quando finalizo ele, eu não faço chapinha aqui, porque esse daqui esconde. Mas conforme ele vai ficando sujo, ó, vai aparecendo, tá vendo? Porque eu acho que o secador já é muita coisa, já é muito calor pro cabelo. Principalmente meu cabelo que é claro, então pra ficar seco, esturricar é demais. E agora eu vou enrolar ele, fazer meu trucão, porque eu não gosto dele liso assim, porque ele tá repicado, então não fica bonito. Vou fazer meu trucão, vou enrolar aqui, e quando eu estiver indo pro serviço eu volto aqui pra mostrar pra vocês ele finalizado. Não tô mais fazendo aquele enrolado na blusa, porque ultimamente tem dado muito nó, e eu já quebrei o cabelo duas vezes fazendo isso, aí eu desisti. Agora eu enrolo tudo na meia.
E vamos lá desenrolar pra ver se ficou bonzinho. Vai ficar bem pouquinho, né? Porque não deixei muito tempo, mas tá bom. Pelo menos as pontinhas não ficam... Dei uma retocada na sobrancelha pra não ficar horrível. E cada lado fica diferente, né? Então, tá bom. Aí depois eu só passo os dedinhos assim, ó. Só pra dar uma onduladinha. Eita. Só pra ficar assim, ó. Vou passar um gloss rapidinho. E aí pronto, cabelos finalizados. Ó, eu gosto assim. Deixa eu ver se eu consigo gravar ele inteiro pra vocês. Ó. Vê se pega tudo. Bom, não repara ali na bagunça ali daquelas prateleiras, mas foca aqui nesse cabelo, porque, gente, eu super recomendo esse kit da Mandy, essa máscara, esse shampoo, é muito bom pra você que é ruivinho, uma boa dica. Eu não sei se eles têm pra todo tipo de cabelo, pra toda cor, deve ter, essa marca é muito legal. E foi isso aí, quis mostrar pra vocês eu hidratando meu cabelo, os produtinhos que eu uso. Se você usa algum produtinho diferente, deixa aqui nos comentários, vamos trocar ideias, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Se você gostou, deixa seu joinha aí pra mim saber que você tá curtindo o vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Deixa eu ir trabalhar. Tchau!